Olá, amigos! Estamos hoje aqui para falar de uma medicina bastante pedida nesse canal aqui. É a medicina do caranguejo, do siri e também do signo de câncer. Bem, estamos falando de uma força animal, de um animal de poder muito antigo nesse planeta aqui. Ele marca 180 milhões de anos. Então, essa é uma força que existe desde a época dos dinossauros. E isso mostra que este arquétipo tem uma grande força, uma grande resistência, uma capacidade de sobrevivência impressionante e uma força imensa de adaptação. O caranguejo, ele pode viver tanto no mar quanto na água doce, quanto na terra. Na terra tem uma variedade aí de habitats diferentes. Ele consegue viver na areia, em cavernas, em frestas, escondido entre rochas, em mangues, em lugares onde tem muito lodo, muita lama e até mesmo em árvores. Olha a força de adaptação e olha que interessante. O caranguejo, ele é um crustáceo. Ele é um parente distante das aranhas. Podemos dizer assim que esse parente distante das aranhas escolheu viver junto à água. Isso traz qualidades absolutamente diferentes para ele por causa disso. Viver próximo à água, tanto água salgada quanto água do mar, traz para eles qualidades de transitar, de lidar com reveses emocionais, com o próprio mundo emocional, de uma forma muito hábil, muito prática. Ele tem boas habilidades manuais. Ele tem duas pinças aqui, ó, para atrair para si o que precisa, para afastar, não é? Como quem diz, olha, perigo, perigo, eu tenho armas aqui comigo. E poder dessa forma se defender. Então, essas garras trazem o que ele precisa ou afasta aquilo que não é interessante para ele. Mas esses animais possuem muitas patas, como as aranhas, que possuem também muitas patas para se locomover. E olha só que interessante. O siri, ele é um caranguejo também. Por isso essa medicina que você está assistindo aqui está também a medicina do siri. Mas um caranguejo às vezes não é um siri. Eles são uma classe dos caranguejos, uma classe específica dentro da grande família dos caranguejos. Os caranguejos, eles estão regidos pela lua. Eles realmente têm uma movimentação muito especial com a lua, com o ciclo lunar. Por quê? Como eles acompanham as marés, acompanham as águas, e as águas obedecem também a subida da maré quando é lua cheia, o recuo da maré quando é lua minguante. Então, eles também tiveram que se adaptar muito a esse fluxo e refluxo que é dominado pela nossa querida Lua. A Lua exerce um fascínio interessante na vida de um caranguejo. Eles são muito inspirados por ela. E várias atividades festivas, sociais, entre o grupo dos caranguejos, de procriação, de ovulação, de fecundação, de solta desses ovos, acontecem em períodos noturnos, em períodos aonde existe a presença da lua. Então, podemos dizer que a lua não só traz para essa força animal qualidades extremamente sensíveis e intuitivas, mas também qualidades mais sociáveis e festivas, onde ele fica mais aberto para procriação, para o flerte, para a paquera, para o namoro, para o envolvimento, para a sociabilização, para o romance. Então, esse é um período bem favorável para as pessoas que fazem parte, claro, do totem do caranguejo. Agora, observando o corpo do caranguejo, é bom a gente entender o seguinte: eles têm uma casca dura. Essa casca dura, essa carapaça, serve para guardar uma parte muito sensível e molezinha do seu corpo. Então, a casca protege uma parte vulnerável, uma parte mais mole, mais frágil. Essa casca, ela vai sofrer uma muda ao longo da vida
do caranguejo. Ele vai trocar de casca. Assim que ele alcançar um tamanho determinado, não couber mais nessa forma antiga, ele vai precisar passar por esse processo de muda, vejam aqui, e substituir essa casca por uma outra casca. Esse é um momento frágil, porque nesse momento em que ele está trocando a sua defesa, essa próxima casca que ele vai ganhar vai demorar um pouquinho para se solidificar e dar a ele toda a proteção que a antiga casca lhe dava. Mas sem essa transformação, ele também pode ficar muito vulnerável, porque a sua forma já não cabia mais na antiga forma. Olha, esse símbolo, ele quer dizer muita coisa dentro desse animal de poder, que ele vai passar por renascimentos, transformações impressionantes durante a sua vida. Então, ele também está preparado para passar por adversidades por causa dessa casca. Pressões, adversidades, o ambiente em que ele vive pode oferecer esses perigos, mas ele está seguro para isso. No entanto, esse treino de lidar com adversidades ainda vai precisar de um salto maior, de confiança, realmente. Ele vai precisar passar por um chamado interior de despertar para uma nova forma de vida, ou um novo ser que já estava ali dentro dele, pronto para despontar, se apresentar. E ele realmente está pronto para o sucesso, hein? Veja, ele tem olhos que são colocados em hastes e ele tem uma ótima visão. Essa ótima visão pode ajudá-lo não só para se localizar no ambiente dele e se manter muito presente e atento a tudo que acontece, como lhe traz qualidades de profecia, intuição apurada, clarividência, de enxergar o agora oculto que está acontecendo, ou seja, às vezes enxergar algo entre alguma coisa que não foi dita, que não foi expressamente manifesta, mas ele vai enxergar aquilo, como ele pode enxergar algo que ainda vai acontecer ali na frente, algo realmente que veio da sua intuição. Aquilo que está sendo escondido de alguém, uma pessoa caranguejo, pode captar, ela pode sacar com esses poderes lunares e intuitivos que ele tem. E veja bem, ele tem um corpo que facilita para que ele se locomova de lado. Não significa que ele não pode andar de frente ou de trás, mas é muito mais fácil e rápido para ele caminhar de lado. Então, não são pessoas comuns. Elas encontram caminhos diferentes, formas diferentes para fazer a vida dela. Então, aquilo que parece muito óbvio e muito certo para uma pessoa pode não ser para uma pessoa caranguejo. Ela realmente precisa encontrar o seu jeito de viver, a sua forma especial de se locomover, o seu ritmo. Terão então um ritmo, um jeito de viver diferenciado, que não é comum aos olhos da maioria das pessoas. Então, é preciso também coragem para ser um caranguejo, para assumir a sua diferença e assim encontrar aqueles que são parecidos com você para formar então o seu clã, o seu grupo. O caminho reto pode ser mais curto, mas talvez não seja mais conveniente para o caranguejo. Ele vai encontrar então toda uma estratégia nesse caminhar diferente. Olha aqui uma dica muito importante para você que faz parte do totem do caranguejo. Pense fora da caixinha. Não haja igual a todo mundo. Encontre o seu jeito de fazer as coisas. E vamos às palavrinhas do totem do caranguejo. E se você está vendo esse vídeo aqui, acompanhando tudo que eu estou falando sobre esse animal de poder, já deixa o like nesse vídeo para ajudar esse canal a crescer, para que esse vídeo chegue mais a pessoas que são do signo de câncer, para quem tem esse animal de poder, Siri, caranguejo, certo? Palavrinhas do totem do caranguejo e Siri. Seja membro e você vai poder acessar conteúdos exclusivos que não tem em nenhum outro lugar. Vídeos, lives. Quando eu quiser fazer um vídeo assim muito sério, muito importante, aprofundando em coisas realmente herméticas, sobre arquétipos, sobre espiritualidade, eu vou fazer para a área de membros. Então vem, que vai valer muito a pena. Tô te esperando. Você que é do signo do caranguejo, que faz parte do animal de poder caranguejo, ou quer aprender mais com esse professor, então essa meditação exclusiva vai te ajudar
Muito. Fica ligado. Psiquismo. Guerreiro feroz. Obstinação. Sensualidade. Intuição. Sensitividade. Sabedoria. Coragem. Renascimento. Resiliência. Adaptabilidade. Proteção. Olha, vamos falar um pouquinho das diferenças entre o siri e o caranguejo. O siri tem duas patinhas lá atrás no seu corpo que são, na verdade, nadadeiras. Então, o siri, ele é um pouco menor do que o caranguejo e ele tem os mesmos hábitos, a mesma forma de locomoção. Ele já habita um ambiente mais marítimo, das costas, das praias, tá? E ele tem essas nadadeiras, então isso facilita com que o siri seja um bom nadador. Quando que o caranguejo, ele tá um pouco mais preso ao solo, ele se locomove melhor realmente na terra. E se ele por acaso tem que se locomover na água, ele precisa se soltar no fluxo, se soltar numa corrente. Ele não tem habilidades de nadar, de direcionar o seu nado. O siri consegue fazer isso. Então, no caso do siri, ele tem uma facilidade maior de domínio das emoções. E o caranguejo, o que, que a gente pode traduzir para uma pessoa caranguejo? Se esse foi o animal que você visualizou aí nas suas meditações e etc. Que ele vai precisar de uma confiança maior para se soltar nas águas. Então, ele precisa de dar um salto sim, né? Porque a gente não vai exatamente, às vezes, conseguir decifrar que onda emocional é aquela que está me levando. Às vezes é algo meio bagunçado, que eu não estou tendo muita clareza. Mas eu preciso confiar na minha sabedoria, que é uma das qualidades desse totem, para saber quando me soltar, para ir nesse fluxo, ou quando ficar em terra, num movimento mais seguro. Então, mesmo que essa força, que esse animal de poder, ele viva na água, ele precisa trabalhar em segurança. Você vê que ele tem várias coisas que lhe trazem proteção e segurança, como a sua própria casca, as suas pinças, esse fato dele ficar bastante na areia, na terra, entendeu? Então, ele gosta de uma vida cotidiana, de uma rotina, de um trabalho, sabe? Mas ele também precisa de ter esses mergulhos emocionais, de lidar consigo mesmo ou com as emoções das outras pessoas, se colocar em risco ou em desafio para aperfeiçoar sua capacidade de proteção, de defesa, de adaptação, de camuflagem. Ele precisa treinar essas habilidades. Então, só proteção também não é o suficiente. E a gente encontra energias muito bem equilibradas nesse animal de poder. Ele é duro e forte por fora, mas é macio, vulnerável e sensível por dentro. Esse duro e forte por fora está cuidando de uma super sensibilidade dele. Então, ele pode mostrar uma certa frieza, uma certa dureza e às vezes até ser um pouco ríspido com os outros. Mas, na verdade, ele é muito intuitivo, ele é muito sensível, sensitivo. Ele está sentindo profundamente o ambiente. Por isso que ele faz essa capa, às vezes, um pouco ríspida, um pouco dura, que é para fazer uma camada de proteção entre ele e o mundo que o separa. Ele precisa dessa camada porque ele está sentindo as reverberações muito profundamente. É muito difícil esconder alguma coisa de quem tem esse animal de poder por esse motivo. Ele pode mostrar que é seguro e materialista, que quer ficar na terra, que quer ficar dentro do seu buraquinho, que quer ficar no seu lugar especial que ele escolheu para viver, mas na verdade ele é muito flexível e sensitivo e adaptável. E olha que interessante, na China, esse é um animal de muito boa sorte. Quando ele aparece, significa sorte, muita sorte para aquela pessoa. No Japão, é um símbolo de proteção. Para proteger os marinheiros, para os nativos americanos, esse é um símbolo de transformação. Então, viu um caranguejo? Uma transformação está chegando para você. Para os celtas, é um símbolo de regeneração e de renascimento. Bem, ele tem todas essas forças reunidas nele. E ele não pode viver sem nenhuma dessas qualidades aqui que essas culturas trazem. Realmente,
ele evoca todos esses poderes. Estamos falando de um animal de poder completo, pequeno e gigante na sua força. E eles podem se comunicar com gestos das suas pinças e com sons também. Eles estão atentos a tudo que está acontecendo em multiníveis diferentes. Eles têm uma atenção aqui no agora e uma atenção mais intuitiva, mais mística, mais psíquica de tudo que está acontecendo nesse universo mais sutil. Esse talvez seja um grande problema desse totem. Às vezes ele não sabe separar o que é uma impressão intuitiva e o que realmente é uma intuição que realmente vai acontecer. Então, essa seleção e aprender a lidar com o seu universo psíquico é de vital importância para uma pessoa caranguejo, para quem faz parte desse signo, porque senão ela pode ficar sempre desconfiada e assombrada. O que do que eu estou captando realmente é real e pode funcionar para mim como uma orientação, ou só estou captando coisas aleatórias que outras pessoas sentiram. Disso tudo que eu captei, o que realmente é para mim? O que é do outro? Então, o que é meu e o que é do outro? Isso é importante para não acontecer uma mistura. E isso vai dando uma maestria para quem faz parte desse totem. Ele vai chegando em modelos, em movimentos de crescimento interior e de sabedoria, de desenvolvimento da sua intuição muito poderosas. Eles sabem tomar decisões rápidas, são autossuficientes. Uma pessoa caranguejo é tímida. Ela sabe quando recuar e quando avançar. A superexposição não é favorável nesse totem. Então ele tem que saber o momento de aparecer e o momento de se esconder. Se ele tiver que lutar, ele vai ser um guerreiro feroz e não vai desistir dessa luta. Ele não vai desistir. Por isso, ele precisa escolher muito bem quais são as batalhas que ele vai entrar na vida. Isso é algo importante para você que faz parte do totem do caranguejo. Quais são as batalhas que você deve lutar? Não são todas. A maior parte das batalhas que forem colocadas para você, você deverá fugir, ou sair de lado de fininho, ou se esconder e se camuflar. Só lute pelaquilo que realmente imprime a sua verdade, que precisa da sua energia. Se você está sonhando com o caranguejo. Sonhar com o caranguejo diz que você precisa de água e terra, ou fluir nas emoções e também se sentir seguro. Ou seja, flua no mundo da emoção, mas de maneira segura. Não vá saindo ou se entregando a uma paixão louca, por exemplo, se você sonhou com caranguejo, porque ele tem esse lado que ele precisa de segurança. Então ele vai nas emoções, mas ele também precisa de pés no chão. Mesmo os caranguejos que vivem lá no fundo do oceano, eles não ficam flutuando no mar, eles estão com os seus pés lá no solo, no fundo do oceano. Então eles têm que ter o pé no chão. Se você sonhou que um caranguejo te mordeu, esse é um sinal para você mudar o seu caminho. Fique alerta, tem alguma coisa que você tem que mudar. Tenta um caminho menos ortodoxo. Tenta fazer as coisas de uma forma diferente. Pense fora da caixinha. Se no seu sonho o caranguejo se escondeu, é uma dica para você se camuflar, para você não se super expor sobre alguma situação, alguma coisa. Não aparece agora, não é hora de aparecer. É hora de você pensar em como continuar com seu objetivo de uma forma um pouco mais escondida. Se você sonhou com um caranguejo ou vários caranguejos presos, por exemplo, dentro de uma rede de pesca, de qualquer forma, de alguma forma preso, tá? Significa examine os seus sentimentos. Se você sonhou com um caranguejo saindo do seu exoesqueleto, é o momento para você renascer, para você se transformar, para você despertar para uma nova forma de viver. Essa medicina exige que você enfrente os seus medos e encontre segurança nos lugares escuros. Por causa da sua hipersensibilidade, essas pessoas podem escolher o isolamento. Mas é só por causa da sua hipersensibilidade e a sua inabilidade em lidar consigo mesmo. Você pode ter uma ótima vida social, mas você precisa aprender a separar o que é do outro e o que é seu. Quando você está captando essas inúmeras sensações do universo psíquico e emocional. Se você aprender isso, você vai poder ter sua vida social e vai ser muito sociável e vai se dar muito bem, e vai paquerar, e vai se divertir, e vai aprender muito dentro das suas relações.
Eu espero ter honrado esse totem. Agora a gente vai fazer uma meditação para a gente aprender muito sobre a magia do caranguejo, de dentro para fora, porque a gente merece. E até daqui a pouco. Meditação do caranguejo e do siri. Respire profundamente e segure o ar por 2 segundos. Solte o ar e fique sem respirar por 2 segundos. Continue no fluxo dessa respiração por mais um tempo. Visualize agora uma praia, um dia quente, ensolarado, e a nossa atenção agora estará nos pequenos buracos da areia. Volta e meia, podemos ver um caranguejo, um siri, retirando areia de dentro do seu buraco, com suas habilidosas pinças. Eles estão sempre em movimento, sempre fazendo alguma coisa. São seres sensíveis por trás dessa casca dura e carapaça. E sabem muito bem se proteger e cuidar daquilo que realmente interessa. Observe-os. Ao sair de suas casas e se relacionar um com os outros, você percebe que eles podem se utilizar de suas garras de maneiras diferentes. Para aproximar aquilo que interessa, ou para amedrontar e afastar quando não é muito interessante. Agora, o espírito do siri e do caranguejo começa a atrair você de uma forma incontrolável. E você começa a ir para dentro dele, até se sentir do tamanho dele, com suas 10 patas, 2 garras e olhos muito desenvolvidos. Perceba a habilidade de se locomover para os lados, de uma forma inusitada, e de enxergar também através da energia, percebendo o mundo ao seu redor com tamanha sensibilidade e sensitividade. E é por isso que você tem agora essa carapaça que isola e protege a sua parte mais vulnerável e sensível. Aproveite agora esta proteção imensa
do caranguejo e siri, para delimitar o seu espaço sagrado. Pense em tudo que você precisa proteger em você mesmo, a sua parte mais delicada, mais sensível e vulnerável. Reúna isso no centro do seu abdômen. E receba agora a proteção da carapaça do caranguejo, protegendo, cuidando de tudo que é precioso para você. Essa capacidade de se autocuidar, de se proteger. E de se adaptar. Se o caranguejo perder uma das pernas, ele tem a capacidade de se regenerar novamente. Existe uma força incrível dentro dele, uma força de vida, capaz de se adaptar, seguir em frente e criar de novo os próprios pedaços para se tornar inteiro novamente. Visualize agora, misturado com o poder do caranguejo e do siri, aquilo que você quer puxar para si, com suas garras poderosas. Visualize o seu objetivo. Selecione com as suas garras. E traga para você, obstinadamente, como os caranguejos e siris são. Muito bem. E assim, o dia vai passando nessa praia. Logo, logo, os sons da noite começam a chegar devagar. A atmosfera vai se tornando muito mágica. E a sua sensibilidade também. O mar é uma música que canta o fluxo e o refluxo da mãe oceano com todo o seu amor e benevolência, sempre levando e sempre trazendo. Os caranguejos e siris sabem confiar e se soltar no fluxo das emoções e atravessar longas distâncias apenas confiando na mãe oceano. Então, surge ela, a lua. Instalada lá no alto do céu, ela começa a ativar a sua sensitividade. A sua intuição fica muito apurada. A sua captação das emoções, do ambiente, das outras pessoas, fica muito desenvolvida. E você pode ouvir o universo. Levante as suas garras e dance. Dance a dança do caranguejo, a dança do siri, para a amada lua que tantas bênçãos nos traz.
Essa dança sagrada vai sintonizando você com os poderes lunares, trazendo à tona os seus poderes psíquicos adormecidos, despertando potencialidades emocionais e espirituais. Agradeça ao espírito do caranguejo e do siri por esse alinhamento e por essa cura. Desacople-se da energia dele e volte à sua percepção de si mesmo. Mas você voltará diferente agora, com muitos benefícios vindos da medicina do caranguejo e siri para sua alma, e poderá levar isso para sempre. Muita paz. E aí, você gostou da meditação do siri do caranguejo? Fico muito feliz com isso. Deixa seu comentário aqui embaixo, conta pra gente como é que foi a sua experiência. E na semana que vem tem mais. Lembra de deixar o seu curtir, de se inscrever nesse canal, de clicar no sininho para receber as notificações. Fica ligado!